Nós vamos todo mundo embaixo mesmo, pegar aquela torre lá, pô. É, embaixo, todo mundo embaixo. Que não... Não coloca! Não coloca! Ah, tá. Ah, tá. Puta que pariu. Bem loucão, ele acha. Puta que pariu, sai daqui, caralho. Ai, toma teu cu. Valeu, Gabriel. Não, sério. Agora vem por baixo ali, hein. Ah, merda. Tá todo mundo vendo por baixo ali, ó. Fracassou. Pega ele, Vidal. Pega ele, Vidal. Pega ele, Vidal. Não deixa ele pegar, Vidal. Vidal! Caralho. Se não morreu agora, não morreu mais. Boa, boa. Puta que pariu, sai de perto de mim. Caralho. Meu Deus do céu! Volta, alguém atrás! Volta! Deu ruim! Valeu, Felipe! Nossa! Que barulho! Não posso te matar! Ô, gente, a planta aqui, hein? É, a planta ali embaixo, que tá dando. Tem planta? Não, tem nada, cara, relaxa. Vocês estão usando a fala do jogo ainda? Não, nem tem que. Para tudo que vocês estão fazendo! Não, deixa aí. Deixa a galera aí, não reclama da galera. Bala, vocês são trouxa, cara. Galera! Pois, mano. Eita, o que foi que a planta ia morrer se ninguém tinha pra pegar ela? Seus caralho de merda. Caralho. Nossa, foi um pasteurizado aqui. Vivi. Eu dei ali pra você. Não, o Grip te salvou, seu maldito. Trouxão, chuta. Galera, tem uma tracer atrás de mim, vocês façam um favor. Vamos lá, acabar com ela. Só que não. Ele mata, Flick. Ah, nem queria mesmo, valeu, falou, até mais. Aê, Flick! Ele mata, Flick! Caraca, olha os bots estão reto por mim, cara. Júlio! Julinho Kamal tem play, hein? Galera. Valeu, falou, até mais. Não. Valeu. Eu não vi que tava aberto. O muro não tinha muro. Não vai, Vidal, não vai, Vidal. Olha esse bot de óculos. Vai sim, Vidal. Olha esse bot, cara, olha esse bot. Mata o Flick, pô. Caralho. Porra, Flick, eu não acredito que não conseguiu matar, cara. Não, valeu, matar pelo. O esquema é matar o Flick deles já morreu. Seis. Oh, meu Deus! Deu esse mocano. Caralho, tá com perdura, velho. Não tem limite no princípio. Foi derretido, viado, que isso? Caralho, cadê o Vidal que tava aqui, velho? Ai, cadê eu? Tô morto, né, cara? Eu tô morto. Mal, galera. E aí? Tchau. E aí, galera, tchau. Ah, não veio ninguém, hein? Que delícia. Como não, cara? A gente tava tudo ali, velho. Deixa que eu vou, então. Toma, satisfeito agora? Meu Deus. Era essa peça que você queria? Não, o que tá fazendo? Meu Deus! Sai! Vamos quebrar ele! Quebra! Ai, meu Deus do céu! Ah, a babata ali, vambora! Olha, nossa, garra de brinde! De presente ali! De graça! Ismael, dá follow no bot. Não existe essa garra grátis. Não existe essa garra grátis. Caralho, bot. Caralho.
Não, fica o tiro. Ah. Vai. Peraí. Não tem outro, não. Hoje não. Daqui a 22 segundos. Que isso, cara? Não. Meu Deus, você volta, Gabriel. Volta, do. Flip. Oi. Cadê aí? Calma aí, eu tô só vendo a situação aqui. Já foi? Ah, tô me ver! Caralho! Fala, que merda! Cuidado, tô chegando. Caralho, pra quem que tu tá morrendo aí, Cest? Pra Zagar e pra Jane. Tá, matou. Toma. Pronto, salvei. Não te devo mais... Pera aí, deixa... Deixa que me não olha o Ding. Vai, pula no meio deles e menos gente. Isso, vai lá, gente. Vai lá, olha ele morrer. E deu o cooldown instantâneo porque eu matei. Então, puxa outro. Puxa outro. Não, Gabriel não, que ele entra em stasis. Deixa ele ali. Pega o Malfuro que mata o Malfuro. Vem em mim. Vai, não, vai o Malfuro. Isso. Puta merda, sai da frente, Berraca! Mata esse filho da puta, valeu! Saímos no lucro! Mas manda jogar pra nós lá! Então, o Gabriel ficou parado! Olha o Gabriel campeão ali! Meu Deus! Tchau! Louco! Aê! Azagara! Volta! É isso que tu ganha por ajudar o Gabriel! É, tu morre! Olha! Caralho! Mito! Gabriel, tu é um inútil! Vamos pegar aqui! Não, seu doente! Tu tem que voltar na base e voltar com o Z, né, seu burro! Isso! A gente tava de boa! A gente parou os caras de te matar! Um doente, Gabriel! Como pode? Escuro! Vamos lá, que tem. Gabriel, tu é um inútil, cara! Como pode? Falei onde era, hein? Cara, tu tem o teu útil e tu preferiu entrar em estágio! É isso mesmo! Pra deixar a gente tancar! É basicamente isso. Gabriel, nunca mais pega esse. Pelo amor de Deus. Calma, cara, ele morre. Tu só foge das coisas. Tenta focar no Traal pra puxar ele, seu doente. Não sei o que tu tá puxando, mas tá puxando todo o. Nossa, os modos já tá lá. Não, eu não nada. E foi pra bala. GG Easy. GG Easy. É mais ou menos, velho.